kiss the earth in this place. And from this day forward, no man, no devil will ever take you out of his love. One, two, three. Lift those hands high. Lift those hands high. Jesus sees your hands. He sees you tonight. He sees you tonight. He loves you. He received you. He's not ashamed of you. He's not ashamed. This has truly changed my life forever. I truly experienced the love of God, the love that He has for people. I remember I was just on the ground and I heard the cry of my generation. And you see, it all starts with one man or one woman. E sabe, tudo começa sempre com all God needs is someone who will cooperate. Jesus, we are here, we're here for you. We're gathered in this place to honor you. To worship you in spirit and in truth. Oh, Jesus, we are here. Toneladas de alimentos em cestas. Mais de 80 pessoas vieram aqui para ajudar a montar essas cestas. Uma galera se mobilizou, todo mundo animado, adorando a Deus montando essas cestas. E muitas famílias serão abençoadas por causa da sua ajuda. Jesus, we are here, we're here for you. Thank you, Jesus. Fire School 2023 School of Missions. Jesus, have my heart, my will, my soul. Jesus, have my hopes, my dreams, my world. With joy I lay it down, with joy I cast my crowns. Jesus, have it's important. Quality time in the presence of God. Tempo de qualidade na presença. To you I bring my praise, my lips, my song. A living sacrifice has won. What are you hungry for in this life? O que você tem fome na vida? Pelo quê? More of what? Você quer mais do quê? More success, more money? Mais sucesso, mais dinheiro? When you have a divine purpose, quando você tem um propósito divino, so many people are looking for a guru. Muitas pessoas estão procurando um guru and a formula. E uma fórmula. But God's given you a key. Mas Jesus te deu uma chave. And a king. E rei. And his name is Jesus. E seu nome é Jesus. You just need to empty yourself of your pride and your fear. Você só tem que se esvaziar do seu orgulho, do seu medo. And just be his son and daughter. E apenas ser seu filho e filha. And just let him flood you, let him fill you. What are you waiting for? Venha agora descansar na tua alma. Eu fui perdoada. E eu estou a caminho do céu. Eu estou a caminho do céu. Porque eu tenho Jesus. Porque eu tenho Jesus. No meu coração. No meu coração. Amém. There's only one strong enough to save. There's only one who overcame the grave. There's only one. Eu estou muito grato hoje por Deus ter enviado esse Filho de Deus para vir
orar no meu joelho, que eu sentia uma dor horrível que eu não estaria aguentando no meu corpo. E eu na frente da minha casa, lá eu contei minha situação para ele e ele me pediu a permissão para fazer uma oração no meu joelho e orou. E graças a Deus, eu estou sem essa dor. Meu irmão, se você precisa ser curado espiritualmente de dor de tudo, procure a Jesus. Procure a Jesus. Esse é o conselho que eu te dou. Não existe outro mais do que Jesus. His name is one. Eu te recebo, como Senhor, e Salvador, Salvador da minha vida. Da minha vida. Perdoa todos os meus pecados. Perdoa todos os meus pecados. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Samuel, esse é o maior presente que eu podia te dar hoje. Version of revival and mine, they're probably two different things. Revival for me is very simple, two words. Change me. How can I not be changed when your spirit's in this place? How can I not be moved when you're around me? How can I not be changed? Takes time for the nature of Jesus to get inside of you. But the fact is this, the more you drink of this river, the more you will look like Jesus, the more you'll sound like Jesus. The more of his nature will get inside of you. I give you all of me. Eu te dou tudo de mim. In exchange for all you have. E eu troco por tudo que tu tens. And all you are. E tudo que você é. E tudo que você é. How can I not be changed when your spirit's in this place? When you speak.
Jesus said, Jesus disse, you shall be endued with power. Você deve ser empoderado com poder. After the Holy Spirit has come upon depois que o Espírito Santo vier sobre você. And you shall be my witness. Deve ser, and if you're his witness, e se você é testemunha dele, then you're going to be producing his proof, então você vai começar his evidence, a produzir outside the four walls of the church. The one who made the blind to see is moving here in front of me. Moving here in front of me. The one who made the deaf to hear is silencing my every fear. Silencing my every fear. Eu não tenho palavras para falar, mas eu não costumo passar aqui. Eu venho sempre pela outra avenida. E aí quando eu encontrei ele ali, vocês aí na esquina, fazendo o trabalho de evangelismo. E ele perguntou se podia orar por mim, e ele orou, e eu criei, e eu tô curado. No momento que eu olhei na minha casa, né, eu percebi que tinha desaparecido. Era uma hérnia. E eu senti a cura. Eu não fui olhar por curiosidade e por incerteza. Eu posso trabalhar agora, porque eu não estou sentindo, eu creio. Mãe, pai, eu perdoo você por me abandonar. Eu não sei por que você fizeram isso, mas hoje eu perdoo você. Tá aí a dor? Não. O negócio é pra ir levantar. Não. I didn't know, but when I stand, I think. Okay. Beleza? Okay. Né? Okay. Mas pra levantar tinha que ter ajuda. Esse meu pé aqui, mas ele é atrofiado. Ele tá caído. Hoje ia saindo da minha casa pra pescar e encontrei um grupo de pessoas na porta de casa. Porque eu tava malzão. Pra via de cama, dor na coluna, coluna inflamada, meu ombro, minha perna quebrada que não foi operada, o meu pé torto. E quando eles saíram de casa, que eles pegaram em minha mãe e falaram que Jesus existe e Jesus opera, eu senti leve. Eu tava pesado, não conseguia andar. Agora eu tô sentindo uma pena, tô voando. Tô correndo. As dores não estou sentindo e algo que eu não esperava que fosse tão rápido. Hoje eu consegui andar mais quase 2 metros, sem apoio de nada, sem me segurar em nada. Eu consegui andar quase 2 metros sem sentir dor, sem nada. Eu estou muito feliz com essa obra que Deus, com esse milagre que Deus fez na minha vida. Deus está abençoando Porto Velho
You know, we may be from different houses. Talvez nós sejamos de diferentes casas. But we're one family. Mas nós somos uma única família. If you are willing to do that which is ridiculous, se você estiver disposto a fazer aquilo que é ridículo, then you will see the miraculous. Então você verá o milagroso. Você poderia curar os meus olhos? I don't know if I can. Eu não sei se eu posso. But I believe Jesus can. Mas eu acredito que Jesus pode. Lord, heal his eyes, Lord. Quero fazer um convite para todas as mulheres que estão aqui, porque Deus vai fazer algo maravilhoso nos nossos corações. Tudo que nós fazemos depois que nós nascemos de novo é adorar ao Senhor. Jesus, mas eu venho a você, Jesus. I am saved. Eu
forgiven. Eu estou perdoado. I am cleansed. Eu estou limpo. I am born again. Eu nasci de novo. Hallelujah.